O que eu tenho dito nas reuniões sucessivas que nós temos vindo a fazer, e eu faço aqui um parênteses que são mais do que nunca, não é? Nós fazemos muitas reuniões para tentarmos alinhar todo o trabalho. O que eu digo é que o ensino, e acho que posso dizê-lo no sentido lato, no senso lato, o ensino vai mudar, atendendo a toda esta experiência que está a ser imposta, mas é uma experiência que, do meu ponto de vista e do que nós temos discutido, vai trazer mais-valias muito importantes. Na prática do ensino e na prática da aprendizagem. Portanto, é um apoio complementar que não estava desenvolvido e que, face a esta contingência, este desenvolvimento vai mudar e vai beneficiar toda a prática do ensino e aprendizagem.